Oi, galera, hoje eu vim mostrar pra vocês minha slime. Eu vou mostrar bem rapidinho, tá? Ela é desse jeito, dessa cor, com esses glitter. Não faz clique, porque está com problema. Sai daqui! Chica, puxa aí. Ó, gente, vamos puxar. Ô, Jéssica! Segunda produção, tá, gente? Ó. E estica muito bem, galera. Gente, é só pra mostrar minha slime, porque faz muito tempo que eu não postava vídeo aqui no canal. Foi isso, beijos. Ó, like com o nariz. Tchau.